Sejam bem-vindos. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia: Grazi Massafera perdoa Cauã Raimond pela filha no dia dos pais. O site de notícia repercutiu essa semana uma notícia bombástica: que dizia assim: Cauã Raimond e Grazi Massafera estão juntos novamente. Cauã Raimond e Grazi Massafera formaram um dos maiores casais do Brasil. Nesse domingo, 12 de agosto. Uma notícia de que os atores da Globo estariam juntos novamente tomou conta das redes sociais. Mas será verdade? Separação de Cauã Raimondi com Mariana Goldfarb seria por Grazi Massafera. A notícia garantia que Cauã Raimondi e Grazi Massafera estariam juntos por conta da filha, Sopia. Ela ganhou força, justamente, porque nessa semana houve a confirmação de que Cauã e Mariana Goldfarb se separaram. O dado, é claro. Acabou chamando a atenção de muita gente. Saiba como está a relação de Cauã e Grazi atualmente, apesar da repercussão. Não é verdade que Grazi perdoou Cauã por conta da filha. Isso não foi oficializado por nenhum dos dois famosos. Para colocar aquela pulguinha atrás da orelha dos fãs do casal. Vale lembrar que, recentemente, Massa Feira também terminou um relacionamento. A atriz, que concorreu ao M por verdades secretas, terminou o um namoro com o empresário Patrick Boulos. Agora. Pelo menos, oficialmente, Cauã Raymond e Grazi Massafera estão solteiros. O público, é claro, usa as redes sociais para mandar energias positivas para que os dois se unam novamente. Nosso canal deseja que Cauã Raymond e Grazi Massafera sejam felizes, não importa se juntos ou separados. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.